Pessoal, esse é o Loft no Campo da Paola Ribeiro. É uma carioca trabalhando aqui em São Paulo agora. Ela tem uma felicidade na proposta dela que é incrível. Vai aqui das divisórias de espelho que refletem já a entrada do ambiente. Você entra numa cozinha com ar meio retrô, meio europeu. Tudo se reporta ao campo, ao friozinho, né? Nesse clima gostoso de inverno que a gente está agora. Você ouve até o barulho do piso. São tábuas rústicas colocadas, meio desencontradas, na verdade, e num tom de madeira mel que vai trazendo esse aconchego para o ambiente. Olha que cozinha! Que delícia! São pedras sintéticas, acredito eu, ou natural. Essa é natural porque está muito gelada, gente. E, na verdade, traz um tom meio ferrugem com verde, que é incrível. Olha o tom desse verde. Olha isso. Agora, o que é gostoso desse projeto é a forma de usar. Essa mesa, por exemplo, é uma mesa de jantar, mas que é uma mesa multiuso. Você pode trabalhar nela, você pode escrever, você pode ficar batendo papo com quem está lá naquela cama. Olha que legal. A única divisória do ambiente é aquele espelho que você está vendo lá, olha lá. Tô lá no espelho. A faixa do meio é espelho. E as duas faixas laterais são tecidos com vidro. Olha o Chesterfield de couro, que espetáculo que tá. Esse sofá de couro, também um tom mel. Olha que gostoso. Chesterfield, que às vezes todo mundo acha que caiu em desuso, não caiu não. Em escritórios masculinos, casas de campo, o couro traz esse aconchego e ao mesmo tempo ele é robusto, ele traz essa força que o campo pede. O tapete tem um xadrez que ela conseguiu uma mantinha lá para a cama no mesmo xadrez. Isso é coisa do design de interiores, que tem esse cuidado com os tons, com a padronagem, com o material que usa. E olha esse banheiro que bacana. Ele traz até uma certa ilusão de ótica. Na primeira parte você tem o lavabo. Na segunda, você tem a ducha, que é dividida por meio vidro. Deixa eu passar aqui para explicar, porque é difícil mostrar no vídeo. Olha aqui. Lavabo, linda essas torneiras, agora com metal escuro, tão show. Este tijolinho, gente, olha que bacana. Isso já vem no padrão branco, é só aplicar na parede e dá esse ar rústico de textura. Ele já vem pronto, da Brick. E o lavabo vem dividido aqui com dois meios vidros, o suficiente para não molhar as áreas laterais. Aqui no fundo você tem o vaso sanitário, tudo seguindo o mesmo padrão. E sai no armário na mesma cor que está praticamente lá na cozinha. Casa Cor 2016, que até o dia 10 de julho você pode conferir aqui no Jockey Club. Gostou? Tem muito mais por aí. Tchau! Menor ambiente da Casa Cor, 10 metros quadrados. Júlio Dantes e Marcelo Cohen na Saleta do Hobby. Olha que dá para fazer em 10 metros quadrados. É uma delícia, vem. Gostoso de ter uma casa gostosa é poder receber amigos em casa. E essa é a sala dos amigos da Denise Barreto. O vinho já está aqui atrás, mas olha que ambiente para receber. E os sofás? Sofás continuam redondos, viraram todos curvos. Milão também está aqui. Se isso foi uma novidade de Milão, a Casa Cor está antenadíssima. Todos sofás curvos. Vou só destacar para você essa mesa de centro. Olha isso. Sofás curvos pedem mesas curvas. Você senta e todo mundo consegue pegar uma taça de vinho, se servir. Porque o vinho tá logo ali, ó.
Espaço Deca sempre é um espaço especial na Casa Cor. Esse ano é o maior espaço da mostra. Dá uma olhadinha, a Deca está sempre ligada em tudo e ela criou um loft delicioso. Tem sala de estar, de jantar, em todos os ambientes de uma casa, dentro do Espaço Deca. Vamos passear. Pessoal, com as imagens desse vagão feito pelo Léo Schettman, ele transformou esse espaço no lounge, a gente encerra por aqui a Casa Cor, essa visita gostosa da Casa Cor 2016, que está ocorrendo aqui no Jockey Club e vai até o dia 10 de julho, dá tempo de ver. Tchau, pessoal, você fica aí com imagens de dentro do vagão, porque esse programa é uma grande viagem, pode ir de trem, inclusive. Tchau. Getting harder and harder to find ways to really love you. It's getting lower and lower.